Fala galera, mais um Mecânica Sem Mistério, tudo bom com vocês? Pessoal, estamos com a Zira V6, carrão monstro. Pessoal, um toque aqui na suspensão para vocês, está mexendo na Zira, tá? Às vezes vocês querem precisar trocar amortecedor, mola do carro. Esses carros que tem suspensão com bandeja em cima, bandeja embaixo e a manga, você vê que ela é bem comprida e um pivôzão. Tem carro, pessoal, que tem essa mesma suspensão, você tem que tirar aqui homocinética, pivô, destacar bem aqui o conjunto da manga de eixo. Nesse carro não, pessoal, esse particularmente aqui não. Ele tem esse L aqui, ó, né? Esse U, na verdade, mas esse U, ele é encaixado aqui no amortecedor. E tem um parafuso que vai atrás dele. Então você solta ele, destaca ele, ele vai descer aqui, você tira, certo? Lá em cima solta os três parafusinhos 13 e solta a torre do amortecedor. Soltou a torre, você já consegue fazer a troca do amortecedor da mola dos kits. Nesse carro aqui vai ser trocado os kits. Beleza, galera? Então atento, não precisa desmontar todo esse eixo aqui não. Se você vê que tem aqui, ó, um Uzinho que eu tirei agora, tirou o parafuso, destaca ele, já vem completo. Beleza, galera?